Olá, meu nome é Odete, sou da página Cariocarte e hoje, em parceria com o Ateliê Fábio Paliotto, eu vim fazer com vocês o passo a passo do marca-página menina de 28 centímetros. Ele é composto por uma placa, com ele você faz no mínimo duas meninas, né? Então, na folha guia, vai mostrando o que é cada partezinha desse recorte que tem no gabarito. Gabarito, menina, marca página, 28 centímetros do site da Ateliê Fábio Paliotto. Aí aqui vem corpo, perna, cabelo 1, cabelo 2, né? Porque de acordo com a bonequinha que você for fazer, tá bom? Então vamos lá começar a fazer. Então, eu vou fazer as duas bonequinhas. Então, eu vou começar com vocês com a primeira bonequinha. Que a primeira bonequinha eu vou fazer a de trancinha. Então, para ela, eu vou precisar de uma parte dessa que é o corpo, o bracinho. Aí você lembra, né? Se eu fiz o bracinho para esse lado, eu vou virar o gabarito. A parte que tá o nome, eu fiz virada. Aí eu vou virar a parte que tá o sem nome e vou fazer o outro, né? Então, são dois bracinhos, um para um lado, vira o gabarito, faz o outro. Espelhado, né? Aí vai fazer uma desse jeito, vou virar o gabarito e vou fazer a outra, porque a perninha fica desse jeito. Vou precisar de um cabelo, um desse e dois, e o sapatinho, do mesmo jeito. Um para o lado, vira o gabarito, faz para o outro. Tá bom? E um recorte para a barriga e o vestido. O vestido eu vou riscar com vocês. Então, vou separar aqui as nossas peças para a gente começar. Primeiro, eu vou riscar o vestido. Então, o vestido eu vou fazer com EVA forrado de tecido. Aí, eu vou virar, como eu vou fazer do avesso, eu vou virar ele para ele ficar na posição certa. Vou virar o gabarito, tá vendo? Porque tecido a gente risca pelo avesso. Então, eu vou pegar um agulhão, né? Um palito para poder fazer o risco. Aí você pode usar um agulhão, um palito, qualquer coisa que você se sinta à vontade para fazer. Ó, bem rápido, fácil. Aí eu risquei. Não sei se vai mostrar muito bem para vocês, tá riscadinho. Aí agora eu venho com uma tesoura e vou recortar. Tesoura reta, porque não é corte 2D. Vendo? Bem rapidinho. Eu não vou sombrear, porque como ela é feita no tecido, não há necessidade. Então, agora aqui eu vou guardar o nosso gabarito, deixar ele aqui de ladinho, para depois, se precisar, a gente vai pegar ele. Então, o que que eu fiz? Eu vou pegar o corpinho. Aqui, eu fiz um sombreadinho aqui, ó, tá vendo? Na bochecha. Só aqui mesmo, ó, contornando aqui. A parte de cima não precisa. E nessa parte, porque essa parte vai ficar o vestido, né? Aí não vai aparecer. Mas até a partezinha aqui do pescoço, se quiser fazer, ó, aí você faz, porque de repente pode aparecer alguma coisa do nosso, da nossa bonequinha. A perninha eu já sombreei uma, eu vou sombrear a outra, o bracinho também. O bracinho é assim, o outro é assim. Então, aqui a gente só vai nas perninhas, só na lateral mesmo, que é o que aparece. Tá vendo? Aqui. E aqui, ó, como forrar. E aqui no braço a mesma coisa. Só que o braço,
a parte aqui da mão, você vai fazer assim, só para dar uma escurecida, porque a mão aparece, né? Então, aqui já tá sombreado o nosso. Vamos para o cabelo. No cabelo, eu vou utilizar o lápis Mega Soft Color, que também tem lá no site do Ateliê Fabio Paliotto, www.ateliefabiopaliotto.com.br, que é o lápis tom de pele. Tons de pele. Então, eu vou pegar esse aqui, ó. Esse marrom número 009. Porque o que que eu vou fazer? Eu vou fazer as linhas do cabelo, né? Então, eu vou pegar, ó. Só pra dar a sensação do cabelo, tá vendo? Venho aqui, ó. Aqui eu faço tudo antes de sombrear. Tá vendo? Aqui no cabelo, na parte de trás, eu vou fazer só mais mesmo aqui. Porque é o seguinte, como ela vai tampar ali, eu vou fazer só nessa parte. Aí eu vou fechar aqui a trança. Tá vendo? Aí aqui, ó, na pontinha, depois eu vou mostrar bem de pertinho pra vocês. Eu vou apertando. Aí agora aqui, ó, na trança, aí, depois que a gente faz essa parte aí, ó. Tá vendo? Primeiro a gente faz só os gominhos. Aí depois a gente vem com a outra parte. Eu vou mostrar bem de pertinho aqui. Vocês terem uma noção, tá vendo? Primeiro a gente vai fazer os gominhos. Aí depois a gente vai vir fazendo esses outros riscos. E aqui, ó, eu vou fazer só isso aqui, ó. Na parte, que é onde que pode aparecer um pedacinho do cabelo dela. Que é essa parte, ó. Tá vendo? Aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar o giz pastel. Esse é o retrátil. Também tem lá no site da Ateliê Fabio Paliotto. Aí, eu vou fazer essa voltinha aqui. Gente, não fique de fora dessa. Compre esse giz, é perfeito. E ele dura bastante. Esse meu aqui já tem mais de 2 anos que eu utilizo esse giz, entendeu? E ele é muito bom, porque até hoje eu ainda não precisei comprar nenhum. Eu só comprei os que tem lá aqui. Esse aqui é o comum, né? E lá tem agora, lá no site do Ateliê Fabio Paliotto, também tem o outro, que é o metálico e a cor candy, que eu comprei deles. Então, vamos lá, aqui, ó. Aí eu vou vir com giz, só onde que tava aquelas linhazinhas para reforçar. Não fiz aqui em cima, porque aqui em cima não vai aparecer, precisa fazer sombreado. Então, ficou assim e assim, tá bom? Então, agora vamos montar a nossa menininha. Eu vou utilizar os olhinhos. Então, vamos lá. Agora eu vou montar. Eu vou pegar primeiro o corpo e o vestido. Então, ó, primeiro eu vou botar aqui o corpo e o vestido, onde eu quero. Eu viro aqui, né? Eu vou deixar, vocês terem uma noção, quase um dedinho aqui, quase 1 centímetro, que é onde nós vamos colar a perninha. Então, eu vou segurar aqui, vou levantar.
E vamos passar a cola. Aí eu vou passar a cola aqui. Eu vou colar aqui, depois eu levanto outra parte e passo. Segura aí. Venho aqui, nessa parte aqui, e vou passar a cola. Tudo você vai fazendo por trás, pra depois, né? Venho com as perninhas, ó, uma perninha aqui, e a outra perninha aqui, ó. Tá vendo? Venho, vou passar um pouquinho de cola. Cola instantânea mesmo. Cola instantânea você também acha lá no site da Ateliê Fabio Paliotto. Todos os materiais utilizados aqui você acha lá no site da Ateliê Fabio Paliotto. Tá bom? Segurei. Nós vamos colar. Essa colinha demora um pouquinho. E você vai passar a cola. Segura. Espera que a cola demora um pouquinho. Então, agora nós vamos pro bracinho. Essa parte mais grossa do braço é a que vai ficar aqui na... Deixa eu tirar daqui que vai ficar melhor pra vocês. Que vai ficar aqui na manga do vestido. Então, você vai passar a colinha aqui e outra colinha aqui. Então, você vai colar um aqui. E o outro aqui. Tá vendo? Você vai montar ela praticamente de costas. Aí, agora, você vai virar. Ó como que já tá... Né? Aí você vai pegar a cabeça, vai ver onde que você vai colocar. Eu vou primeiro colar aqui em cima a parte da franjinha dela. Tá vendo? Vou segurar aqui e vou colar, que é pra ficar presa aqui em cima. O cabelinho. Bem na pontinha, você vai colar. Vou pegar aqui, ó, e vou levantar pra ver onde que eu quero. Aí, depois eu vou terminar de colar. Vem aqui e vou segurar. Que é onde eu quero, tá vendo? Eu gosto de botar o cabelinho, pode botar ele pra frente ou pra trás, aí é como você quiser, pode deixar pra trás, acho que eu vou deixar pra trás, vou falar bonitinho. E agora, eu vou fazer o olhinho, nariz, a boca. Aí, posso colar um olho adesivo, que também tem lá no site da Ateliê Fabio Paliotto. Vai ficar tão grande ele hoje. E o outro menor é um. Ou eu posso fazer. Aí eu posso fazer utilizando os marcadores de expressão do Ateliê Fabio Paliotto. Ou posso fazer a mão mesmo. Deixa eu pegar meu marcador aqui que eu vou usar. Né? Aqui de rostinhos. Né? E pra ele eu vou utilizar só pra boca. E eu vou escolher com a boca. Então, ela tá solta, né? Porque a gente colou só a parte de cima. Então, eu vou medir aqui, ó. Saber onde que vai ficar o cabelo. Então, eu vou aqui. Pincel sujo de marrom. Aí eu vou saber aonde eu posso. Tá vendo? Aí eu fiz a marcação. Aonde eu posso fazer o olhinho. E a boquinha. Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar a minha caneta e vou fazer. O olho, eu posso utilizar o marcador de expressão ou fazer a mão livre.
né? Então, vamos fazer um com marcador de expressão para vocês verem. Esse aqui é o Chuva de Amor. Também tem esse aqui, eu adoro esse. Vamos fazer com esse aqui, que eu gosto muito desse. E esse aqui é o Kawaii Pequeno. É, expressões Kawaii Pequeno. Então, aí aqui tem um tanto de olhinho. Aí eu vou fazer. Vendo, vai dar certinho, ó. Com esse aqui, ó. Tá vendo? Esse olhinho aqui. Aí eu venho, ó. Bem rapidinho. Olha. A boquinha, eu não vou fazer essa de voltinha. A boquinha eu vou fazer só assim. E o nariz a gente faz só uma pintinha. Tá vendo? Aí eu vou enfiá-la aqui, ó. Venho com. Eu vou levantar aqui a parte de trás, que eu já vou passar a cola para ela ficar presa. Tá vendo? Logo aqui. Venho com a maquiagem. Vamos fazer um tonzinho bonitinho na pele dela. Pode fazer um pouquinho aqui em cima. Deixa a rosadinha testa. Ó. Como já ficou linda. Como eu vou colocar ela presa aqui para trás, não vou colocar um laço, não. Eu vou colar aqui esse cabelo atrás aqui. E esse aqui no, bem assim mesmo, só. Porque ela tá com o cabelo para trás, essa. Tá vendo? E eu vou deixar. A roupinha vai levar um bolsinho, ó. Aí você vai aqui. Esse bolsinho também tá lá no molde. Lá no gabarito. Então, aqui, eu vou colar o bolsinho. E vamos colocar a sandalinha dela. O sapatinho dela aqui. E aqui. Entendeu? E aqui, ó. Agora, se quiser colocar um lacinho, vamos ver se eu pego um lacinho aqui. Pode colocar. Pela cor da roupa dela, pode ser um verdinho. E tem que ser desses pequenininhos, porque como ela é bem mimosinha, tá vendo? Aí eu vou colocar com essa cola aqui, porque ela é em gel, ela não vai manchar. Aí eu posso botar aqui, ó, tá vendo? No comecinho da trança. Olha, segurou, veio com uma pedrinha, né? Vou botar aqui bem coloridinho, bem brilhante. Veio com a pedrinha, bota um pouquinho de cola. Gente não pode confiar nessas colas, porque solta muito fácil. Né? Não pode confiar nessas colas do antes. Eu vou colar aqui. Olha. E agora vamos para o ponto de luz, né? Aí eu vou pegar a tinta PVA com meu próprio agulhão, vem aqui. Faço um pontinho de luz aqui, outro aqui, fazer um coraçãozinho,
Aí aqui, ó, eu vou fazer uns bem pouquinho assim. Não vou fazer a luz seca, porque senão vai tirar o cor ruiva do cabelo dela, né? Então, vou fazer sem luz seca assim. Venho aqui perto da perninha, faço uns pontinhos. Assim também. E tá pronta a nossa primeira. Depois eu vou mostrar como é que ela fica no marca página, tá bom? Então agora vamos para a outra. A outra, deixa eu tirar aqui, a outra que nós vamos fazer é a de cabelo. É, solto. Então, ela eu vou fazer ela morena, então, aqui as partes do corpo, as pernas, os braços, o cabelo, esse, o vestido, o bolso do vestido e os sapatinhos, tá bom? Então, vamos lá. Então, vou separar aqui. Que aí tem as duas pernas, uma do lado, outra do outro. Os dois bracinhos, um do lado do outro. Lembrando, fez um lado, vira o gabarito, faz o outro. Então, risca tudo primeiro de um lado, aí depois você vai, vira o gabarito e risca só o que tem que colocar duas vezes, que é as pernas e o sapatinho. Tá bom? Fica mais fácil, mais rápido, né? Pra vocês poderem fazer. Então, vai ser do mesmo jeitinho que a gente fez a outra. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui, vou virar a nossa. A roupinha tá aqui, o tecido também. Viro e vamos colar. Então, vou pegar aqui o corpo. Lembrando, deixei quase 1 centímetro. Não chega a 1 centímetro, não. Só medida aqui é 1 centímetro. Mas aí, como ela é ovalada, aqui deve ter uns 0,5 centímetro. Então, vamos lá, levanto, vou passar a cola aqui. Essa cola demora um pouquinho pra sair, porque ela é em gel. Colei, seguro um pouquinho. Venho aqui. E coloco aqui na roupinha, que é pra subir o pescoço. Tá bom? Ó, agora vamos para as perninhas. Então, uma para esse lado, aí eu vou passar a cola aqui na parte de cima da perninha. Uma para esse lado. Segura. E a outra pro outro lado. Vem com os bracinhos, passa a cola aqui nessa parte da roupa. Lembrando, a parte grossa do bracinho, porque aqui, ó, ela começa grossa e termina fina. Parte grossa é onde vai estar na manga da roupa. Tá vendo? Na manga da roupa. E a parte fina para baixo. Segurou. Tá vendo? Agora aqui o cabelo é a mesma. O cabelo eu fiz para os dois lados, ó. Eu fiz os risquinhos desse lado e desse também. E o cabelo aqui também o risquinho. Então, pro cabelo agora eu já vou fazer a luz seca. Esse cabelo. Então, eu vou pegar a tinta óleo e o pincel. Vou botar um pinguinho de tinta óleo aqui no meu vidro, espalho, tiro o excesso e venho aqui e vou fazer só um pouquinho aqui no cabelo.
poder iluminar o cabelinho dela. Lembrando, quanto mais eu aperto, mais forte vai ficar a luz. Se eu fizer de bem fraquinho, a luz vai ficar fraca, tá? Vou iluminar aqui um pouquinho. Né? Não muito. Pescocinho dela. E aqui na hora que eu for fazer, eu ilumino, tá? Vou pegar, ó. Vou colocar o cabelo aqui. E vou fazer do mesmo jeito. Segurei aqui. Vou fazer aqui. E vou colar o cabelo. Então, o cabelo aqui em cima eu já vou colar, que é para poder fazer o acabamento, né? Aí a gente vai só encaixar a cabecinha. Então, vem aqui, ó. E vou colar só para fazer o acabamento aqui de cima. Tá vendo? Seguro um pouco. Venho com o meu corpinho, né? Da minha menininha. E vou colocar ele aqui. Só para me saber o local dele. Tá vendo? Aí o que eu vou fazer? Eu vou levantar ela e vou passar aqui no fundo, logo para ficar coladinho o cabelo dela. Essa aqui eu vou colar o olhinho. Um olhinho um pouquinho maior. Que eu quero que ela observe. E essa aqui vai dar para tampar. Vai ficar mais. Então, vou botar um olhinho aqui e outro aqui, onde que eu quero. Tá vendo? Então, o que eu vou fazer? Vou agora passar um pouquinho de cola. Então, vem aqui. Aqui. Segura. E vocês estão no mesmo tamanho. Deixa eu virar aqui pra mim, mesma altura. Isso. Segurei. Ó. Aí agora com nossa caneta, mas antes eu gosto de passar um pouquinho. Cadê o marrom? Do marrom em volta do olho. Vem aqui, ó, e vou fazer os cílios. Vem aqui, faço um, duas, três. E aqui eu pego daqui em cima, um, dois, três. Ó. Vou fazer o nariz, fazer uma pontinha aqui pra baixo, e a boca. Vendo? Aí eu com fazer vou botar um pouquinho de luz aqui, ó, a nossa menina. Venho aqui, agora vamos colocar o bolsinho dela, da roupa. Vendo? Bem tranquilo de fazer, bem bonitinho, gente. Fica lindo. Se fazer um aniversário com essas bonequinhas também vai ficar lindo, viu? Vou colocar o sapatinho. Esse sapatinho eu fiz com glitter. Fica brilhoso. Nas duas, tanto na de trancinha quanto nessa. Aí, aqui nela, eu vou colocar um lacinho aqui no cabelo. Então, primeiro eu vou levantar aqui e vou passar, porque essas florzinhas aqui elas soltam. Então, eu vou passar aqui e vou passar aqui. E vem aqui, ó. Passar um pouquinho de cola aqui. Que é onde eu vou colar o cabelo da minha
menininha. Não vou colocar brinco nem nada. Se quiser colocar, pode colocar. Eu não vou colocar. Deixar ela assim, bem natural. Aí ficou assim. Tá vendo como é rápido? Deixa eu tirar isso aqui para poder mostrar para vocês. Então, pra fazer esse marca-página, eu utilizei o gabarito. Marca-página, 20, menina, 28 centímetros. Então, eu fiz a moreninha. E eu fiz a ruiva de trança, né? Eu fiz essas duas. E fiz também um outro jeito. Vou mostrar pra vocês. Essa aqui eu marco a página. Ela fica assim. Deixa eu pegar minha agenda. Tá vendo? Aqui é a agenda. Aí eu vou botar pra marcar aqui. Uma página minha. Eu quero que marque essa página. Então, eu vou segurar aqui, ó. Ela dá num caderno. Até no grande, viu? Aí, ó, na hora que fechar, aqui como é que fica. Tá vendo? Olha que lindinha, as perninhas aparecendo. A outra, vamos fazer com a outra. Ó. Como fica lindo, né? Fiz esses dois marca-página. Então, fiz essa e essa. E fiz também um pingente pra colocar na porta. Aí que escreve o nome da criança e tudo. Fiz do mesmo jeitinho, tá vendo? Só que eu coloquei um coração, né? Com aquele gabarito de coração. E eu fiz a parte das costas completa. Eu fiz um outro vestidinho, tá vendo? Ó, e colei. E o sapatinho também, porque como ela vai ficar pendurada, né? Vão ver os dois lados dela. Aí aqui no cabelo, quando a gente vai fazer a finalização, né? Que eu faço pra poder fazer o acabamento, eu enfiei a fita, que é isso aqui, enfia, coloca na maçaneta da porta, tá? Então, eu fiz essas três. Só deixa eu botar essa aqui pra aqui. Tá? Fiz isso, então, a nossa aulinha hoje foi do gabarito menina marca página. Esse é de 28 centímetros, que tem também de 38, tá? 28 centímetros. Eu, para isso, eu utilizei, além do gabarito, eu utilizei o giz em gel retrátil, que também tem lá na página Ateliê Fábio Paliotto. Ele tem tanto ele com cores normais. Também tem com as cores metálicas e também com as cores quentes, tá bom? Utilizei o lápis Mega Soft Color, tons de pele, que é para fazer os desenhos do cabelo, certo? E também utilizei o gabarito para fazer o rostinho, marcadores de expressão Kawaii, tamanho P. Tá vendo? Ele te dá várias possibilidades. Eu fiz com esse aqui. Certo? Então tá bom, gente. Até a próxima. Lembrando que todo o material que foi utilizado aqui, você também encontra lá no site do Ateliê Fábio Paliotto, que é www.ateliefabiopaliotto.com.br. Tá bom? Curta o vídeo, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, ative o sininho. Fique sempre ligadinho na página do Ateliê Fábio Paliotto, que toda quarta-feira tem lives, né, ensinando a fazer. Tem sempre brincadeiras, moldes, tem sorteios de gabarito. Então, aproveitem tudo que vocês podem aproveitar para extrair conhecimento, né? Então, tá bom, gente? Então, eu aguardo vocês no próximo vídeo e também nas lives, tá? Fiquem com Deus e até a próxima.